A gente buscar e iniciar o porquê não foi uma vontade de transformação do mundo mesmo. A gente está vendo um colapso do meio ambiente, a gente está vendo o colapso dos sistemas humanos, né, do tecido social, a gente está vendo o colapso dos indivíduos mesmo, né, todo mundo aí com depressão, né, com ansiedade, com um monte de problemas psicossomáticos, né, doenças crônicas, né, diabetes, obesidade. E por aí vai, a gente está vendo, realmente, a gente está passando por um período de colapso sistêmico, assim. Mas, ao mesmo tempo, a gente está vendo pessoas que estão indo na contramão e criando saídas inteligentes e regenerativas. Né? A gente quis buscar essas pessoas para que outras pessoas tivessem a oportunidade de passar por esse mesmo processo que a gente passou. A gente teve a ideia de viajar ao Brasil, fazendo uma pesquisa nacional de iniciativas transformadoras. Diferentes regiões do país têm diferentes práticas e culturas. Então a gente queria entender como as pessoas estão praticando ecologia. E aí a gente fez um financiamento coletivo na internet e a gente foi viajar ao Brasil de Fiorino, que foi a melhor experiência da vida. A gente morou no carro durante um ano, com uma barraca em cima. A gente subia as escadinhas, dormia lá em cima, descia, fechava, viajava. Todo mundo abria suas casas para mostrar o que estava fazendo de plantação, o que estava fazendo de comida, o que estava fazendo de escola, o que estava fazendo de empresa, o que estava fazendo de medicina. E foi muito bom. A gente percebeu que se a gente conhecesse essas pessoas e se elas se conhecessem, seria muito benéfico para todo mundo. Até porque quem trabalha com agrofloresta ou com regeneração do solo, tem tudo a ver com educação. Uma educação diferente do que é hoje, do sistema de ensino que eu tive. Que tem tudo a ver com a política, que tem mudado, que tem pessoas entrando na política pensando diferente, que querem falar de educação diferente, que querem falar de uma agricultura diferente, que tem a ver com a economia. Então a gente começou a perceber que todas as áreas do conhecimento ligavam umas com as outras. Então a gente decidiu unir essas pessoas para dar mais voz ao que estava acontecendo. Então a gente decidiu colocar na internet. Imagina trabalhar numa empresa que causa um impacto positivo onde você mora. Isso, facilitando essa nossa capacidade de conectar com o outro. Hoje a gente usa muito o Instagram, YouTube, a gente tem o nosso próprio site, Facebook e a gente tem e-mail, né? A gente tem newsletter também. E a gente fala sobre dicas, a gente fala sobre as notícias que estão acontecendo no dia, a gente fala sobre os projetos bons sobre ecologias que estão acontecendo no Brasil hoje. Uma outra área que a gente tem é o Laboratório de Empreendimentos do Futuro, que a gente diz do futuro porque são pessoas que estão pensando, estão trabalhando agora para ver um futuro melhor. Que seja trabalhando com qualquer coisa, que seja abrindo uma empresa de bebidas naturais ou regenerando o solo e fazendo agrofloresta em algum lugar. Então a gente tem essa consultoria de comunicação e negócios junto com divulgação dessas pessoas, né? Agora, a terceira parte e a parte mais nova do porquê não é a parte física, né? É trazer toda essa prática que a gente tem aprendido nos últimos 5 anos no Brasil inteiro com tantas pessoas que a gente conheceu para um lugar. E agora chegamos em Araraquara no final do ano passado com esse objetivo de tornar Araraquara a sede do porquê não. E também com o objetivo de tornar essa sede um instituto, um laboratório, para que a gente coloque todas as coisas que a gente aprendeu no meio do caminho aqui.
A gente está aqui com essa intenção de transformar primeiro essa área aqui que tá abandonada em agrofloresta. E também a gente tem uma ideia de, nos próximos anos, aí começar a agregar mais gente, né? Porque ficar sozinho na terra também não tem nada a ver com o que a gente faz e não é o que eu quero também. A gente acha muito legal, não só por a gente estar fazendo isso, vivendo bem e, né, se alimentando de coisa boa, mas também para mostrar que é possível na prática e comunicar isso amplamente, assim, né? Tem muita gente já fazendo isso, a gente mesmo faz isso direto, e agora a gente, né, está criando raízes aqui para colocar em prática o que a gente vem praticando aí em vários lugares do Brasil durante um tempo já. Então é mais ou menos isso que a gente está fazendo aqui. Fazendo e também comunicando. Como coletivo, né? A gente está vivendo em comunidade aqui, muitas pessoas estão passando por aqui. O Por Que Não é um coletivo que está no Brasil inteiro, assim, né? Tem pessoas aí espalhadas pelo Brasil. Mas agora a gente está se unindo aqui, assim, para ter um polo realmente de mão na massa mesmo, de em prática de todo... de tudo que a gente comunica, né, de todos esses trabalhos maravilhosos que a gente já viu por aí, que a gente sempre comunica no dia a dia e nas redes, né. Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente está aqui fazendo um mutirão com o pessoal do Timbó e do GESAF. Eles vieram lá de Botucatu para fazer esse trabalho aqui com a gente, passar o final de semana puxando os canteiros aqui nessa iniciação do sistema agroflorestal que a gente está fazendo aqui na terra. A agrofloresta é um sistema em que você planta diversas plantas juntas. Então é um sistema racional também, né? Como a agricultura convencional, que planta monoculturas em linhas, né? Monoculturas são plantas que você planta, né? Monoculturas, é uma planta que você planta por, né, hectares. O sistema agroflorestal é diferente, ele é uma policultura. Então você planta, você pode fazer em linhas também, mas você planta várias plantas de diferentes estratos, diferentes tamanhos, plantas que gostam de mais luz, plantas que gostam de menos luz. Então elas se ajudam num sistema de policultivo. Essa é a parte que demanda mais trabalho, que é o começo a implementação do sistema, né? Depois é mais manejo, que é trabalhoso também, mas não é o trabalho mais pesado. Então é isso que a gente está fazendo aqui hoje, um grande mutirão, que é uma prática ancestral, né, feita por diversas culturas aí no mundo inteiro. E agora, né, eles também seguiam Por Que Não, né, a galera conhece e tal. E aí eles viram na internet que a gente estava fazendo esse mutirão aqui e vieram andar um pouquinho mais para vir aqui fazer esse mutirão com a gente. Um trabalho coletivo em prol da natureza, em prol da comida boa. E da abundância aí nos próximos anos, que isso aqui, ó, da terra que você tá vendo aí, daqui a pouco vai estar uma floresta gigantesca. Em 3 anos, a gente não vai enxergar 3 metros pra frente. E vai ter comida pra caramba aqui, ó. No dia a dia, acho que vai conscientizar muito mais as pessoas. Porque as pessoas vendo acontecer, tendo exemplos, né, elas mudam. Dá certo, não é difícil fazer. É complicado, assim, dá um trabalho, mas dá certo. É o jeito certo de fazer. A gente sempre aprendeu uma forma que sempre foi errada. E hoje estamos colhendo todo o mal que foi causado. A gente está colhendo, só que nunca é tarde, né? A gente aprendeu, está aprendendo, começou muito estudo novo em cima disso, novas tecnologias para tudo isso acontecer. E precisa da gente como a gente, assim, para poder tocar para frente esse projeto e conquistar o Brasil todo. Eu tô participando agora do Lona Massa Agrofloresta, né, com eles. E eu tô num tempo agora indeterminado. Eu tô morando com eles, pretendo continuar muita estrada com eles ainda aí pra frente, fazer mais curso, trazer mais gente com eles, levar também pra minha cidade, expandir com eles e continuar esse projeto lindo que eles estão fazendo. Então, depois de um tempo que a gente, né, ficou, eu e a Vivi, só no Por Que Não, a gente decidiu abrir para um coletivo, né? E aí, com o tempo, as pessoas foram ficando, as pessoas foram indo. E hoje, a gente tem uma equipe de 6 pessoas. E a gente se divide de acordo com o tempo disponível de cada um e o interesse de cada um. De grana, é difícil, né? Porque muito por estar inserido em outra lógica, né? Por estar tentando trabalhar em outras lógicas, a gente acaba ficando, né, num limbo, assim, de trabalhar com grana e tal, fica mais difícil, né? Mas, ao mesmo tempo, a satisfação das pessoas, né, o impacto que a gente gera e a rede que a gente está criando também,
né, conectando pessoas, acho que essa é a verdadeira abundância do trabalho, né? O que importa são as pessoas que olharam para aquele conteúdo e que tocaram algo em si e tiveram a emoção e a curiosidade e a força de vontade para mudar si mesmo. Então, a cada pessoa que a gente conseguiu tocar, já vale todo o trabalho, sabe? Né? Então, são coisas fáceis, né? Por que não fazer? Então, né? Por que não? Por que a gente não faz isso? Então, dá para ser. Por exemplo, lá em Brasília, poderia ter agroflorestas na cidade inteira, assim. Tem muito espaço para ter um sistema de cultivo dentro da cidade, ou né, nos arredores da cidade, que poderia sustentar a cidade inteira ou quase a cidade inteira. Saneamento descentralizado, os blocos poderiam ter um tratamento de esgoto local, né, que poderia ser também ecológico, né, com fossa de bananeira e por aí vai. Mobilidade urbana, facilitar a mobilidade ativa, né, bicicleta, pé e tal, facilitar e incentivar isso nas pessoas, né? Isso são coisas pequenas assim que vão mudando a realidade do todo, né? Demanda energia, né? Demanda energia, disposição, mas não é difícil, é isso. Não é difícil, dá para ser feito, é execuível e tem pessoas para mostrar que realmente é possível, né? Tem um monte de trabalho aí sendo feito que mostram pra gente que sim, dá para fazer. E é melhor mesmo.